Fala galera, beleza? Aqui é o Gabriel Henrique, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, testando tática no Atlético Mineiro 4-2-2-2, vindo diretamente do canal Futebol Art Class DCS. O link para esse vídeo vai estar aqui na descrição e também o canal dele vai estar passando aqui no card, beleza? Então dá uma passada lá. E como vocês podem ver, eu já terminei a primeira temporada, tô aqui em novembro, então todos os jogos já foram e eu vou mostrar o nosso desempenho em todas as competições e como é que a gente saiu na temporada em si, beleza? Com essa tática aqui, 4-2-2-2. Então, primeiramente, essa é a tática, beleza? Que tem, obviamente, quatro, recuados, né, de defensores, dois volantes, dois meias, aliás, dois meias e dois centroavantes. Então, é uma tática muito equilibrada, né? Então, recomendo isso. E nessa temporada, eu não contratei ninguém, eu só vendi um ou outro lá que não dava. E a gente tá com 93 de química, então uma química muito boa. Só colocando treino tático, sem usar aumento nenhum. E mesmo assim, 93 de química, que não é incrível, mas tá ótimo. Tipo, você vai conseguir ter ótimo, obter ótimos desempenhos na temporada com essa química. Aqui no Brasileirão, como vocês provavelmente viram no começo, a gente foi campeão. Com 99 pontos, e o segundo que foi o Corinthians, 81. Caraca, foi a mesma quantidade de diferença de pontos do City e Liverpool, né, em 2020, mas ok. Mas ó, 38 jogos, 32 vitórias, 3 empates e 3 derrotas, com 85 gols feitos, 25 sofridos. Então, como vocês podem ver, a gente foi o melhor, o segundo melhor ataque e a melhor defesa do campeonato. Então, muito bom. O melhor saldo também. Aqui nos artilheiros, por um gol, que o Hulk não foi o artilheiro. Deu terceiro foi o Pavon, também nosso time. De assistência não tem nenhum nosso, mas tá tranquilo, não muda nada. Melhores jogadores. Isso aqui eu acho que assim me tinha que arrumar. Melhores jogadores. Todos são do meu time, tipo. Isso não faz sentido. Aqui os campeões, né? 2 anos seguidos agora, Atlético Mineiro. E a gente chegou na final da Copa do Brasil contra o Corinthians. E fomos campeões. 6-0 no agregado. Aliás, dois do Pavon e um do Hulk. 6-0 no agregado. E sim, cara. Até na Arena Corinthians. E a gente também chegou na final aqui da Libertadores contra o River Plate. O maior artilheiro foi o Hulk com 10 gols. O quarto foi o Pavon também com 7 gols. E curiosamente, o quinto foi o Mastriani do América. Que o América foi longe, chegou até a semifinal. Mesma coisa que o Bragantino aqui também chegando na semifinal. Mas a gente foi campeão. 1-1 no jogo normal. Gol do Sacha aos 69. Ele já saiu na vida real, né? Mas enfim, vou falar pro Bragantino. Mas daí aos 91 se fizeram com o Borja e os Palmeiras. Mas daí nos pênaltis a gente ganhou. Não foi no Monumental, não, cara. Você tem que mudar isso no próximo SM, hein? Mas então, diferentemente dos outros vídeos dessa minissérie aqui, eu não vou falar qual que é a tática em si, mas você pode ver lá no canal Futebol Art Class DCS. O vídeo vai passar aqui na tela final para você dar uma passada lá, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado aqui. O quarto episódio dessa série, minissérie, aliás, testando táticas em diversos times aí do futebol mundial, táticas bem variadas, juntamente com Adriano V3R e Futebol Art Class DCS. E passa também no canal Natlip Gamer, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo, vou ficando por aqui e falou!